isso que vocês acabaram de ver é a detetização que ocorre, parece que é mensal. Então, e essa detetização é pública, né? Eles anunciaram ontem aqui no, nesses, tá vendo? Nesses megafones aqui. Eles anunciaram ontem e pedindo, ó, se você tem algum animal ou roupa pendurada na varanda, põe para dentro que a gente vai fazer a detetização, né, para não pegar o cheiro na roupa, né, por exemplo. E aí, eu já tenho uma barata morta. Quando ocorre isso, eu vejo um monte de barata morta aí no chão, naquelas grandes. Imagine, centenas de baratas mortas. Depois elas saem dos bueiros, né? Eu só espero que não entre na minha casa. Tô até pensando em fazer detetização porque tem muita formiga em casa. É isso aí, galera. Bom, o vídeo de hoje não mostra nenhuma grande surpresa, né? Mas se der pra curtir, beleza? Falou, um abraço. Subscribe and thumbs up. Não se esqueça de se inscrever e deixar o like. Obrigado. Inscreva-te aí, dá-lhe me gusta, por favor. Inscreva-te e lascia-me piacere, por favor.